Vê que caralho. Olha. É. Vá passar. Arranca a corva. Acho graça. Ai. Vamos lá, coxa, tu vai se atrapalhar da gola. Alfredo. Oh, cara, querem ter lá o quarto de sarelha? Não como futebol das tipo bolas. É verdade, não como futebol é das putas com a roda. Estou a fazer o caralho. Nossa, panescas do caralho.